sei que não dá pra ler, mas tá escrito Mount, ó. Vou ver se dá pra ver meu tchauzinho. Cadê o Mount? Aqui, ó, Mount. Ó minha mãozinha. Minha mãozinha vai aparecer em algum lugar. Ai, minha mãozinha! Será? Será? Chat. Não! Vamos ver, é agora. Agora, ali ó, ali ó, ali ó. Ó, ó. Não! Cara! Fisga! Mano, assim que puxar pro vídeo, a gente tem que fazer. Assim que abrir a câmera, a gente vai. Ó, supported cross progression across the franchise, exato. Então, subiu de nível no COD Mobile, subiu de nível no Warzone 2, subiu de nível no MW2. Caralho, é o Damian e o Mount fazendo. Nem fudendo, agora é que eu vi. Apareceu. And whenever you get from the battle recognized loaded up, one of the coolest benefits of having this kind of connectivity is that. Casinha, gostei, tá, guys? Haha, Shady! Meu irmão, vou liberar o VoIP só pra falar com esse emocionado, hein, irmão. Oh yeah! Oh yeah, Vitor! Oh yeah! Tem um cara emocionado aqui, o gringo não cala a porra da boca, vou dar um saquinho de vírgula pra ele. Puta que eu pariu, ó, tático pra cá, ó, tal, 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 tal. O bot fala. Caí com vocês, meu jogo crashou. Tá zoando. O meu crashou agora há pouco. Eu acabei de crashar. Aí eu vou fazer xixi que tá um calor do caralho. Vai lá. Crashou também. Acabou de crashar. Porra. O cara não olha pra cá, chave. Vou lá chamar ele, aguenta aí. Cracker, 20. Above us down. I don't have any bullets. I'm totally out. And, oh wait, that's a few. Oh shit! Oh my god, Jay Smith. Go! Leave the fuck alone, Fred! Don't worry, I got him. Don't worry, I got him. Caralho, vocês falam pra caralho! Cala a boca, gringo! Falou. Porra! Missed it. Listen, as long as we freeze them, we're getting this W-er. No, today on this frizzy, I would say. Mas que esse filho da puta? Cala a porra da puta, meu irmão. É bate papo ou no meu ouvido. Ah, não! Tomei uma snipada. Ó, o cara tá em cima de mim. Era tu? Caralho, filho da puta. Vente em mente! Não me mata não! Não... Lá vai ele! Tá chegando! Sai fora! Ah!